Trabalha com animação 3D também tem histórico de modelo vivo, de ilustração, de história da arte, que assim, dá muita diferença. O principal animador desse filme do Chaplin, o Alan Camilo, ele é animador 2D. Ele aprendeu a animar 3D quando ele entrou na Silvers. E, inclusive, ele foi contratado sem saber animar 3D. Ele não sabia imaginar em 3D. A gente só sabia que ele sabia fazer animação muito bem feita. Então, apesar da gente ser da geração nova, eu acho que é aquilo que eu falei para ela. Assim, se você se basear que 3D, animação 3D é o futuro, não é. A animação é o que ela sempre foi. O que você cria com ela é que são os outros 500, né? São ferramentas. Você tem um 3D, é uma ferramenta para você chegar no resultado final. Então, a gente estudou muito animação 2D, fundamento de animação, exercitei muita coisa em 2D também, só que não é muito que eu gosto de fazer. Eu gosto mais de fazer animação no 3D mesmo. Mas eu acho que se você quer fazer animação, você tem que saber os fundamentos de 2D. Desde os anos 30 lá. E o mais importante é que hoje a gente tem a opção de você fazer, assim, não ser obrigado a trabalhar com computação gráfica, com 3D, como única ferramenta. É tão variado, é tudo tão misturado, que existe campo até para a sua concha, que supostamente mais raro e difícil ainda do que 2D, assim, existe campo para todas as áreas e uma miscelânea de tudo isso.